Na aula de hoje, nós vamos fazer essa linda fogueira junina. Olá, sou Andréa Torres, sou professora de crochê e na aula de hoje nós vamos fazer esse lindo chaveirinho que eu fiz, ó, de fogueirinha junina. Que fofo! Eu postei aí uma foto que eu fiz na inteligência artificial, vou deixar aqui para vocês ver. E olha só, fiz aí uma adaptação e ficou desse jeitinho. Foi feito, sim, por essa imagem que eu vou deixar aí para vocês. Aí, no decorrer da aula, eu vou explicar para vocês tudo certinho. E se você quiser fazer o rostinho da fogueirinha, você pode também, tá, gente? Fica à vontade. Esse chaveirinho vocês podem estar usando agora para fazer para decoração, vocês podem estar oferecendo aí para o seu cliente, quem vai fazer festa junina, quem vai fazer festa com tema junino, de oferecer aí, ó, de lembrancinhas, fica um charme. Vamos conferir a lista de materiais que eu utilizei aqui para vocês. E se você já gosta desse tipo de conteúdo, assista até ao final e se você gostar, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação. Assim que eu tiver vídeos novos, você será notificado. E fica até o final que eu dou sugestão de preço de venda aí para vocês. Então, um beijo para vocês, um abraço, uma boa aula e bora conferir a lista de materiais. Para nossa aula, eu utilizei os materiais da Fial, que foi o Premium Kids na cor ferrugem, na cor amarelo ouro 14 e na cor marrom, que é esse daqui, ó. Tá, gente? É o marronzinho na cor 35. O Fial Premium Kids, ele tem 85% algodão no mínimo. Ele não é um fio 100% algodão, então ele é ótimo, gente, maravilhoso para fazer decorações, chaveiros, peças decorativas. É maravilhoso para fazer amigurumi, tá, gente? O tex dele é 516, sugestão de agulha é de 2,5 a 3,5, tá? Olha aqui. Ele vem nesses novelinhos, aonde facilita aí, ó, você pegar o seu trabalho, você começa por aqui, ó. Você pode até deixar no pacotinho para não sujar. E ele facilita bastante aí na hora de tecer. Vocês podem estar usando, sim, o fio de sua preferência, fica à vontade. A única coisa que pode alterar aí é o tamanho da sua peça. Esse chaveiro, ele ficou com apenas 7 centímetros, tá bom? Vamos usar uma tesoura, agulha de tapeceiro, cola, você pode usar cola de silicone, cola quente, indico cola quente que cola instantâneo, tá? Um alicate, usei essa argolinha de chaveiro, usei aqui também esse pingentinho e essa outra argolinha aqui, ó, de 10 milímetros, vou deixar todo o material aí na descrição para vocês, sugestão onde você comprar. A agulha que eu utilizei foi a de número 3, alfinetes, tá? Você pode usar um marcadorzinho de segurança também. E vamos usar, gente, fibra de enchimento, tá? Aqui dentro, ó, vai fibra de enchimento, tá bom, meus amores? Então, bora lá começar a nossa aula. E qualquer dúvida, já deixa nos comentários. Vamos iniciar a nossa aula usando a cor marrom e fazer as madeiras, tá? Então, vou utilizar a cor marrom. Vamos lá. Eu vou te ensinar uma peça e vocês vão fazer 4 peças no total. Vocês vão fazer mais 3, tá? Então, vamos iniciar com o anel mágico. E dentro desse anel mágico, nós vamos colocar 6 pontos baixos. Então, faço aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos baixos. Agora, você vai puxar esse fio que você pegou no início, ó, e fecha ele. Agora, na carreira de número 2, nós vamos fazer
aqui. Um ponto baixo sozinho. E no próximo ponto, um aumento. Vai fazer isso por mais 2 vezes. Um ponto baixo sozinho. E no próximo, um aumento. Um ponto baixo sozinho e no próximo, um aumento. Então, foram um ponto baixo, aumento, vezes 3. E nessa carreira, ficamos com 9 pontos baixos. Agora, da carreira de número 3, a carreira de número 6, nós vamos fazer apenas ponto sobre ponto, tá? Então, por mais 3 carreirinhas aí, você vai fazer 9 pontos baixos, ok? Ponto sobre ponto. Ó, finalizei aqui as carreirinhas. Agora, você vai cortar o fio. Vai colocar fibra de enchimento. Não precisa colocar muita fibra, tá, gente? Agora, você puxa aqui, ó. Pega a agulhinha de tapeceiro. Pega a agulhinha de tapeceiro. Coloca a fibra de enchimento. Ó, vamos colocar fibra de enchimento. Agora, você vai pegar aqui a agulha de tapeceiro. E vai pegar apenas aqui, ó, tá, gente? Ó, nessa parte de fora. Essa parte de fora é o anel mágico invertido que eles falam, tá? Ó, pegou aqui, ó. Na parte de fora, os 9 pontos. E daí, nós vamos arrematar, fechar. Não, peguei aqui. Ó, agora eu fecho. Coloco aqui por dentro. Ó, e ele vai ficar assim, ó, essa madeirinha, tá vendo? Agora, você vai cortar. E vai fazer mais 3 disso daqui. No total, nós vamos ter 4. Já adiantei as minhas aqui, ó, e elas ficaram desse jeitinho. Aí, depois, nós vamos montar todas elas desse jeitinho aqui, ó. Tá? Ó, mas vamos fazer a parte do fogo agora. Vamos fazer a parte amarela. Deixa eu pegar um outro fio aqui que eu já tenho aberto. Vamos usar ele, né? Vamos iniciar com o anel mágico. E dentro do anel mágico, vamos colocar 6 pontos baixos. Vamos colocar 6 pontos baixos. Faço aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos baixos. Na carreira de número 2, nós vamos fazer 6 pontos baixos, tá? Faço mais 6 pontos baixos. Então, eu conto aqui, ó. 1,
3, 4, 5 e 6 pontos baixos, tá? Agora, eu vou puxar o anel. E na nossa carreira de número 3, nós vamos fazer um ponto baixo e um aumento por 3 vezes. E vamos ficar nessa carreira com 9 pontos baixos. Então, fiz aqui o primeiro, daí o segundo. Um ponto baixo e um aumento. Um ponto baixo e um aumento. Agora, na carreira de número 3, na carreira de número 1 foi feito 6 pontos baixos, na carreira de número 2 foi feito 6 pontos baixos, na carreira de número 3 foi feito um ponto baixo, um aumento, ficamos com 9 pontos baixos. Agora, na carreira de número 4, nós vamos fazer 2 pontos baixos, ó. Então, eu faço aqui, ó. 1, 2 pontos baixos, e no próximo, um aumento, por 3 vezes, tá? Então, eu vou estar explicando aqui, ó, o início para vocês e retorno no final. Então, na carreira de número 4, você vai fazer 2 pontos baixos, um aumento, por 3 vezes, e vamos ficar com 12 pontos baixos. Ó, finalizei. Agora, na carreira de número 5, nós vamos fazer 3 pontos baixos, ó. 1, 2, 3 pontos baixos, um aumento por 3 vezes. E vamos ficar com 15 pontos baixos nessa carreirinha, ok? Agora, na carreira de número 6, nós vamos fazer 4 pontos baixos e um aumento. Então, eu pego aqui, ó, no primeiro pontinho, não esqueça de colocar o marcador, tô colocando o meu fiozinho, você coloca o teu marcador. Faço aqui, ó, 1, 2, 3, 4 pontos baixos e um aumento. Vai repetir esse processo por 3 vezes e vamos ficar com 18 pontos baixos. Agora, na carreira de número 7, nós vamos fazer 5 pontos baixos, um aumento, por 3 vezes. Então, eu faço aqui 1, 2, 3, 4 e 5 pontos baixos e um aumento. Vou repetir por 3 vezes e vamos ficar com 21 pontos baixos nessa carreirinha, ok? Agora, na carreira de número 8, nós vamos fazer 6 pontos baixos e um aumento. Então, faço aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos baixos e um aumento. Vai fazer isso por 3 vezes e vamos ficar com 24 pontos baixos nessa carreirinha, tá bom? Agora, na carreira de número 9, nós vamos fazer 1, 2 pontos baixos, uma diminuição. Pega a alcinha da frente, tira 2 e tira 2, por 6 vezes, tá? E nós vamos ficar com 18 pontos baixos. Então, vai fazer 2 pontos baixos, uma diminuição por 6 vezes.
Agora, na carreira de número 10, nós vamos fazer aqui, ó, um ponto baixo. Coloca o marcador já no primeiro pontinho da carreira, para você não se perder. E vai fazer um ponto baixo, você pode colocar um fiozinho, você pode colocar o seu marcador também. Um ponto baixo e uma diminuição por 6 vezes, tá? Vai fazer isso e vamos ficar com 12 pontos baixos nessa carreira. Fiz aqui, ó. Agora, você vai arrematar essa parte. Essa aqui é a parte do início ali, ó. Eu gosto de esconder ela aqui por dentro, ó. Vamos cortar um fiozinho, vamos pegar a agulhinha de tapeceiro. Corto aqui, um pedacinho, não precisa ser muito grande. Vai puxar o fio e antes nós vamos colocar fibra aqui, ó, de enchimento, tá? Então, vamos pegar a fibra. Vai colocando aos pouquinhos, tá? Não precisa colocar muita, ó. Agora, eu vou pegar aqui a minha agulhinha de tapeceiro. E nós vamos passar apenas por essas alcinhas aqui, ó. Uma, passa nas 12. 2, 3, tá? 4. Aqui, nós vamos fazer o anel mágico invertido. Ó, vai passando aqui, ó, por trás, nas 12 alcinhas, tá bom? E o que você vai fazer? Só vai puxar aqui, ó. Opa. Eita. Gente, te convido a clicar na playlist que tá aqui na descrição do vídeo, que tem muita aulinha aí de festa junina pra vocês, tá? Ó, feito isso, agora você vai puxar o fio. Não precisa fechar tanto, tá? Porque essa parte vai ficar escondida mesmo. Agora, você arremata e você vem aqui atrás, ó, na carreirinha de trás, tá vendo aqui, ó? Tem essa do meio, e na carreirinha de trás, nós vamos fazer a argolinha do chaveiro. Então, eu venho aqui, ó, bem em cima do ponto, ó, aqui tá o meio, e aqui, ó, no próximo já, na próxima ali, ó, carreirinha. Aí, você vem e faz isso daqui, ó, vai no próximo ponto e dá umas 2 passadas, ó, uma e 2. Aí, agora, você vai inserir a sua agulha, ó, por baixo desses 2 fiozinhos e vai preencher aqui, ó, passando dessa forma. Ó. Tá? Ó, passa dessa forma. Pra ele fazer uma alcinha aqui, pra gente colocar a argolinha do chaveiro. Ele vai ficar desse jeitinho. Olha como que ele vai ficar, tá vendo? Desse jeitinho. Ó, passou. E daí, você passou bem aqui, e agora é só esconder. Ó, feito isso. Ó, só esconder.
tá? Agora é só esconder aqui por dentro. Aí, ele vai ficar com essa alcinha, aí é aqui que nós vamos colocar a argolinha do chaveiro. Agora, você vai cortar esse fiozinho. Então, a parte amarela já tá pronta, depois a gente molda ela pra ela ficar desse jeitinho aqui, ó. Agora, nós vamos fazer a parte laranja, tá? Então, estou usando essa cor ferrugem, mas vocês podem usar a cor laranja também. Vamos lá. Então, eu vou fazer aqui. Eu vou fazer aqui, ó, anel mágico. E dentro do anel mágico, eu vou fazer 6 pontos baixos. Gente, se ficar com alguma dúvida, deixa nos comentários que eu vou respondendo vocês, tá? Ó, eu faço aqui, ó, 1 ponto baixo, 2, 3, 4, 5, 6 pontos baixos. Agora, na carreira de número 2, nós vamos fazer 6 aumentos. Em cada pontinho de base, você vai fazer 2 pontos baixos. Então, coloca o marcador no primeiro pontinho de base da sua carreira, que você vai saber que ali você iniciou a sua carreira. Então, eu faço aqui, ó, um aumento, 2 aumentos. Então, você vai fazer isso por 6 vezes. Então, na carreira de número 2, é um aumento para cada ponto de base por 6 vezes, tá bom? Agora, na carreira de número 3, nós vamos fazer um ponto baixo, um aumento, por 6 vezes, tá? Você vai fazer um ponto baixo sozinho, no próximo faz 2 junto, que é o aumento. Repara que onde tá o aumento, ele se forma um Vzinho assim, ó, não tem como você se perder, tá bom? Mas sempre coloca o marcador no primeiro ponto da carreira, pra você não se perder também. Então, vou fazer aqui. Um ponto baixo, aumento por 6 vezes e vamos ficar com 18 pontos baixos nessa carreirinha. Agora, na carreira de número 4 e 5, nós vamos fazer apenas ponto sobre ponto. Então, em cada pontinho de base, você vai fazer pontos baixos. 18 pontos baixos, tá? Por mais 2 carreiras. Carreira de número 4 e carreira de número 5, mantenha os 18 pontos baixos. Finalizei, ele ficou desse jeito. Agora, nós vamos começar a fazer as diminuições, tá? Então, preste bastante atenção. Então, eu faço aqui, ó, um ponto baixo, 2, 3 e 4 pontos baixos. Agora, eu viro o meu trabalho e venho aqui, ó, no primeiro pontinho, insiro a minha agulha, busco o meu fio e deixo na minha agulha, não tiro. Vou no próximo ponto, busco o meu fio e trago ele. Agora, eu tenho 3 alcinhas, agora eu faço um ponto baixo, tirando essas 3 alcinhas, tá? Dessa forma. Agora, eu fiz aqui um ponto, não precisa da corrente. Agora, eu vou fazer no próximo ponto, a mesma coisa. Então, insiro a minha agulha, busco o meu fio e vou no próximo ponto. Busco minha agulha e fico no fio. E agora, eu tiro as 3 alcinhas de uma vez. Viro o meu trabalho. Agora, eu venho aqui, ó, e faço um ponto baixo, tá? Que ele vai dar essa altura aqui, ó, no meu trabalho. Agora, eu pego, corto esse fio, puxo ele aqui, ó. Depois, nós vamos arrematar essa parte. Agora, não venho nesse pontinho que você fez, eu venho no próximo, busco o meu fio, você pode arrematar ele aqui, ó,
passa ele pro lado, ó, aqui. E faz uma trancinha. Uma trancinha não, uma correntinha. Aí, você pode pegar esse fio pra você arrematar ele, pra ele não escapar depois. Então, você vai fazer aqui. Aqui é meu primeiro ponto baixo. Aí, você vai fazer mais um. Então, eu tenho 2 pontos baixos. 3. E 4 pontos baixos. Viro o meu trabalho e vou fazer mais 2 diminuição. Então, insiro a minha agulha, busco o meu fio, insiro a minha agulha, busco o meu fio. Fiquei com 3 alcinhas, então, faço aqui um ponto. Agora, eu vou no próximo ponto, busco o meu fio, vou no próximo ponto e busco o meu fio. Busco o meu fio. Fiquei com, novamente, com 3 alcinhas na agulha. Eu tiro 2. Agora, eu venho aqui, ó, no meio e faço um ponto. E ficamos a mesma coisa daqui, ó. Agora, você vai cortar. Agora, vamos para o outro. Então, eu venho para o próximo ponto, ó. Busco o meu fio. Faço aqui um arremate, ó. E faço 4 pontos baixos. 1, 2, 3 e 4 pontos baixos. Até esse aqui, você, se quiser cortar, você já pode, ó. Viro o meu trabalho. E faço aqui, ó. Insiro a minha agulha no primeiro ponto, vou no segundo e fico com 3 alcinhas. E tiro os 3 de uma vez. Agora, eu vou no próximo ponto, ó, insiro minha agulha, busco o fio, vou no próximo, insiro a agulha, busco o fio, fiquei com 3. Tiro os 3 de uma vez. Viro o meu trabalho, venho aqui, ó, no meio e faço um ponto baixo. Puxou o fio, cortou. Agora, vamos finalizar aqui, ó. Que eu vou fazer. Ó, 1, 2, 3, 4. Pode fazer 5. Tá? Aqui pode fazer 5, para não ficar um espaço muito grande que um entre o outro. Aí, eu venho aqui, ó, nesse ponto, ó, busco o fio, viro o trabalho, né? Vou no próximo, busco o fio, fico com 3. Agora que eu insiro, faço um ponto baixo, vou no próximo, insiro agulha, e no próximo, insiro agulha e tiro de uma vez. Opa. E agora, eu tiro de uma vez. Virei o meu trabalho. Agora, aqui, ó, eu faço uma diminuição. E puxo o meu fio, pra ficar tudo da mesma altura, tá? Ó, agora, nós vamos pegar, passar cola aqui embaixo. Você pode até arrematar essas pontinhas, tá, gente, ó? Vai pegar a cola. E vai passar aqui. Pra ele colar. E passa aqui também, ó. Nessas partes. Sim, vai ser tudo colado. Se você quiser fazer a costura, fica à vontade pra você fazer costura também. Mas essas colas de tecido, gente, elas são muito reforçadas, elas colam mesmo. Pode ficar tranquilo, pode até passar um pouquinho.
Pode até passar um pouquinho de cola aqui, ó, nas lateralzinhas também, tá, gente? Pode ficar tranquilo. Agora, você vai colocar aqui, ó. Encaixa bem certinho. Ajeita, ó. E ajeita aqui, ó. Tá? Ó, desse jeitinho. Arruma bem bonitinho. Gente, se você quiser colocar olhinho, boquinha, pode fazer, que nem foi feito nessa foto aqui da inteligência artificial. Você pode colocar a boquinha, você pode colocar olhinho, você pode colocar o que você quiser na tua fogueirinha, tá? Ó. Agora, você vai pegar esse fiozinho que sobrou aqui, ó. Você vai colocar na agulhinha de tapeceiro, ó. E vai esconder aqui, ó, bem na altura dele, ó. Tá aqui, ó, você coloca aqui por dentro. Pode sair aqui, ó, do outro lado, ó. Tá? Pra ele ficar escondidinho assim, ó. E vai fazer isso nos outros 3. Ó, galera, que gracinha que ficou a nossa fogueirinha. Que bonitinha, olha isso. Agora, nós vamos pegar aqui, montar ela, tá? Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar, agora, vamos passar cola em todos, ó, aqui em cima. Aqui. Se você quiser costurar, fica à vontade também, você pode costurar. E agora, nós vamos pegar e vamos colocar ela bem no meio, ó. Bem no meio. E nós vamos precisar de alfinetes agora, pra gente arrumar aqui, ó. Tá? Agora, eu viro com cuidado. Peraí. É melhor você ir colocando o alfinete. Ó, faz isso daqui e vai colocando os alfinetes, ó, com a colinha. Se você quiser fazer até com a cola quente, cola quente vai colar instantaneamente isso daqui, né? Aplicou, colou. Ó. Então, coloca os alfinetes pra segurar. E aqui. Dessa forma, tá? Cola, ó, que ele fique assim, bem certinho. Agora, vamos colocar a argolinha de chaveiro. Deixa bem ajeitadinho. Olha que fofinho, gente, que ficou isso daqui. Olha isso. Aqui, ele tem que ficar bem grudadinho. Ó, como que ficou, tá? Desse jeitinho. Agora, vamos pegar e colocar a argolinha do chaveiro. Então, eu tenho aqui a minha argolinha. Eu tenho mais essas aqui, ó, também que eu uso. E o alicate. Então, o que eu faço? Eu pego aqui, ó, dessa forma, e abro essa argolinha. Ó. Agora, eu abro e vou colocar a argolinha de chaveiro aqui dentro. Isso aqui fica uma dica aí pra vocês usar nos chaveirinhos de vocês. Agora, eu pego e coloco aqui, ó, nessa alcinha que eu fiz, ó. Fica bem facinho de colocar. E agora, eu aperto. Ó. Eu vou deixar todo o material aí pra vocês, tá, gente? Deixa eu arrumar aqui. Na descrição do vídeo. Essas argolinhas, elas são bem resistentes, elas são bem bonitas, ó. Não é uma argolinha fina, feia. Aí, eu tenho esse pingentinho, eu vou colocar junto. Isso daqui, gente, esse chaveirinho, vocês podem estar vendendo aí por R$25, R$20, R$25. Ele é bem rapidinho de fazer. E você pode oferecer aí pra lembrancinha, né, de festa junina. Às vezes, a pessoa quer dar um mimo.
ó, um agrado, uma empresa, e agora você vem e coloca aqui, ó, nessa outra argolinha. E fecha. Então, todo detalhe que você faz aí na sua peça dá a maior diferença aí no seu trabalho. Pode criar aí no Canva um papelzinho para colocar o chaveirinho de festa junina, ó. Aí você dá uma dobradinha aqui, ó, para formar a fogueirinha. E ela ficou desse jeitinho. Gente, ela ficou bem pequenininha, não ficou nem com 10 centímetros. Deixa eu tirar a medida aqui pra vocês. Ó. Falei que eu ia trazer aí durante a semana pra vocês. Consegui só gravar hoje na sexta-feira, viu, gente? Foi muito corrido por aqui essa semana, hein? Bastante trabalho. Ó, ficou com 6 centímetros, tá vendo? Bem pequenininha, fácil de fazer. O que que vocês acharam? Então, se você quiser colocar olhinho, boquinha, você pode. Você coloca nesse que ficou maior aqui, ó, que a gente fez com 5 pontos. Pode ser aqui assim, ó, o olhinho. Ó, aqui tô esperando secar mais um pouquinho. Se você colocar, se ficar desse jeito, ó, gente, você pode tirar com acetona isso daqui, ó. Que no marrom é ruim, né? No escuro, na cor escura. Se você colar com a cola quente, ela vai colar mais instantânea ainda. E é isso, a nossa fogueirinha ficou desse jeito. Deixa eu tirar esses alfinetes daqui. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando que eu vou deixar uma playlist com outras aulas aí pra vocês, tá, gente? Ó, isso daqui não pode ter num amigurumi se você for pra usar pra vender, tá, gente? É muito feio você entregar desse jeito. Então, se acontecer, ou você faz outro, tenta tirar com acetona, com a cola de silicone eu sei que sai com acetona. Agora, aqui eu já não fiz o teste, mas nunca entregue desse jeito para o seu cliente, tá, gente? Então, é melhor você colar ali com a cola quente, que cola instantâneo, e se você usar as colinhas de silicone, se você passar acetona, sai essa parte branca, tá? Olha só como que ficou, bem fofinho. Olha que lindo que ficou essa fogueira, gente, muito bonitinha. Olha o chaveirinho, a argolinha dá todo o charme, muito fofa, tá? Então é isso, meus amores, eu vou deixar aí pra vocês. Se você quiser colocar mais madeirinha, você pode colocar mais, tá, gente? Fica à vontade aí. Se você quiser colocar mais uma, eu acho que até vai ficar melhor. Deixa eu ver aqui. Ó, acho que até vai ficar melhor se você colocar 6 madeirinha. Veja aí, daí vocês podem estar fazendo a adaptaçãozinha de vocês. Acho que eu vou desgrudar isso daqui tudo e vou colocar mais uma madeirinha. Você pode fazer aí a adaptaçãozinha de vocês. Vocês podem usar também como decoração aí a junina. Vocês podem fazer, gente, uma variedade de lembrancinhas, colocar aí para pronta entrega e oferecer agora. Quem quiser dar um mimo, presente, tem muita festa de aniversário agora, tem muito tema, já coloca aí, ó, no seu catálogo também uma opção de lembrancinha. Temos o milho aqui no canal, temos isso daqui que é o prendedor de cortina, tá? Temos várias aulas aí já para vocês disponíveis, tá? Vou deixar a playlist. E te convido para ser membro do canal. Temos a Patrulha Canina, que estou soltando lá o passo a passo lá para vocês. Já soltei tudo do Chase e agora do Marshall. E te convido a participar, que temos muita coisa por vir lá, tá, gente? Eu vou estar soltando todos os personagens da Patrulha Canina, vai ficar uma coleção linda. E em breve, muitas novidades que eu vou estar trazendo por lá para vocês. Então, um beijo para vocês, ficam com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!